Enquanto eu procurava mais informações sobre a Siva, descobri um fenômeno recente inexplicável originando perto de Clovis Bray. Este é território Cabal. Acho difícil os decaídos terem tido tempo de fazer experimentos nesses laboratórios sem serem perturbados. É verdade, mas há registros de protótipos de Siva que nunca foram recuperados. Eles podem ser a peça que está faltando. O Sr. Timur também falava de protótipos de Siva. Está bem, meu velho amigo. Vamos seguir o seu caminho. Você deve estar chegando nos arredores a qualquer momento. Posso te guiar até os laboratórios biológicos, mas vai ser preciso investigação para localizar os protótipos de Siva quando estiver lá. Eu confio no nosso jovem lobo por lá. Ele vai encontrar o nosso caminho com certeza. Ele acabou de te chamar de jovem lobo? Pelo menos é melhor do que Luzinha. Estou vendo nenhuma luz piscando, anunciando a pesquisa com Siva. Talvez tenha um painel que possa nos ajudar a encontrá-la. Ok, o que temos aqui? Quem diria que encontrar arquivos perigosos da Era Dourada seria tão fácil? Tem um banco de dados intacto logo abaixo da gente.
Infelizmente, minhas fontes dizem que você vai precisar descer para o subsolo. Cair de grandes alturas é a nossa especialidade, na verdade. Que tal o poço do elevador? As portas para o poço do elevador devem estar aqui em algum lugar. Nada como corpos de decaídos para sabermos que estamos no lugar certo. Aí estão os arquivos da pesquisa Bray. Agora é vasculhar os documentos. Interessante. Havia vários protótipos, cada um programado para servir uma função diferente. Tem um que construía máquinas, aprimoramentos virais de armadura, fascinante. Ah, temos um vencedor, diagnóstico cibernético. Exatamente o que os decaídos precisariam para... Ah, fica para depois. Temos companhia. O jovem lobo ataca novamente. Tyra, os arquivos do protótipo vão ser o bastante para descobrirmos como enfraquecer o controle dos decaídos sobre a Siva? Dentre todas as pessoas, eu tenho que lembrar a você que eu não sou uma cientista e sim uma erudita? Não se preocupe, velho amigo. Eu e o Shiro não vamos deixar nada sem ser descoberto. Você terá sua defesa.